tarde. O presidente Michel Temer recebe logo mais aqui no Palácio do Planalto o presidente eleito Jair Bolsonaro, que tem a sua primeira reunião formal. Essa reunião, inclusive, está prestes a se iniciar aqui atrás de mim. Como vocês podem ver, as equipes de imagens de cinegrafistas e fotógrafos já está posicionada para fazer essas imagens do encontro entre Temer e Bolsonaro. Bom, ontem os dois se encontraram pela primeira vez após as eleições numa sessão solene em homenagem aos 30 anos da Constituição Federal, realizada no Congresso. Com esse encontro aqui no Planalto, Temer e Bolsonaro iniciam formalmente o governo de transição. Lembrando que na semana passada, o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, ele concedeu uma entrevista coletiva anunciando como seria realizado aí o governo de transição, inclusive abrindo todas as informações necessárias para o novo governo, anunciando também a criação de um programa, o E-Governa, que tem informações sobre toda a estrutura estatal e que pode ajudar aí a equipe do governo de transição nesse processo. Bom, nessa reunião de hoje, um dos assuntos tratados será a reforma da Previdência, como já vem anunciando Jair Bolsonaro em entrevistas que ele está concedendo à empresa. E ontem mesmo ele informou que a intenção do governo dele é iniciar essa reforma, mesmo que seja em parte, ainda este ano. Sobre a agenda de Jair Bolsonaro no dia de hoje, na manhã de hoje, a gente segue para o Centro Cultural Banco do Brasil para falar com o repórter Ney Pereira, pois ele tem informações sobre essa agenda e é lá onde está funcionando o governo de transição. Olá, Ney, boa tarde. Boa tarde, Daniela, boa tarde a todos. Olha, Daniela, o presidente eleito, Jair Bolsonaro, já deixou aqui o Centro Cultural Banco do Brasil em direção aí ao Palácio do Planalto para essa reunião com o presidente Michel Temer. Ele permaneceu aqui por cerca de 30 minutos e foi a segunda vez que ele visitou aqui o Centro Cultural. Pela manhã, por volta das 11 horas, ele chegou aqui e ficou também por cerca de meia hora. Aqui está um dia bastante movimentado no Centro Cultural Banco do Brasil, onde funciona o gabinete do governo de transição. Já estiveram aqui o juiz Sérgio Moro, que será o ministro da Justiça. Pela manhã também chegou aqui o ministro extraordinário do governo de transição, Onyx Lorenzoni, que permaneceu todo o dia aqui reunido. Também passaram aqui o futuro ministro da Economia, Paulo Guedes, e o vice-presidente eleito, general Hamilton Mourão. Mais cedo hoje, o presidente eleito, Jair Bolsonaro, teve uma extensa agenda. Pela manhã, ele foi até a sede da Aeronáutica, onde tomou café com o comandante da instituição, Brigadeiro do Ar, Nivaldo Luiz Rossato. Depois desse encontro, ele conversou com a imprensa sobre vários assuntos, inclusive disse que deve permanecer em Brasília para tratar aí da reforma da Previdência. Vamos assistir agora a um trecho do que disse o presidente eleito. Alguma coisa, acho que temos que avançar. Hoje para amanhã estarei com alguns parlamentares que estão participando efetivamente desse trabalho e alguns deles me disseram que tem propostas via lei ordinária ou lei complementar que dá para um avanço. O que nós queremos é votar alguma coisa no corrente ano. O presidente eleito também foi ao Supremo Tribunal Federal, onde se encontrou com o presidente da corte, ministro Dias Toffoli. Durante o encontro, ele disse que o Brasil tem três grandes desafios para os próximos anos, que são eles: a previdência social, a responsabilidade fiscal e, o que é mais grave, na opinião dele, a segurança pública. Jair Bolsonaro disse que esses temas têm que ser tratados com responsabilidade e harmonia entre os poderes. Vamos ver o que ele disse. Somos sabedores da nossa responsabilidade. Os poderes são harmônicos e independentes, mas o momento que o Brasil atravessa, cada vez mais, nós devemos trabalhar em conjunto. Nenhuma pessoa sozinha vai salvar a nossa pátria, mas uma equipe, a união de autoridades, juntamente com o seu povo, tem como oferecer alternativas, de modo que o Brasil possa ocupar o lugar de destaque que merece no cenário
mundial. E nós continuamos acompanhando os trabalhos aqui do governo de transição no Centro Cultural do Banco do Brasil e podemos voltar a qualquer momento com mais informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.